Olá, boa tarde. Magistrada da Vara de Execuções Penais, Polícia e OAB retomaram as negociações para tentar conter a rebelião na penitenciária industrial de Guarapuava, no interior do Paraná. O motim ocorre desde a manhã de segunda-feira. 12 agentes penitenciários e dezenas de presos são mantidos reféns. Um agente carcerário e 5 detentos ficaram feridos e foram encaminhados para hospitais da cidade. Os rebelados reclamam da administração da penitenciária, da comida e das acomodações. E também pedem a transferência de detentos. O motim começou quando havia um transporte de presos para um canteiro de trabalho. A penitenciária abriga 240 presos e trabalha com um modelo em que os detentos podem estudar e trabalhar no local. Esta é a primeira rebelião no presídio, que foi inaugurado há 15 anos.